Exatamente, viu, Silvia? A polícia recebeu a informação de que esse suspeito estaria ali comercializando drogas na cidade de Goianira. Eles começaram, então, um monitoramento e esse rapaz acabou confrontando com o pessoal do CPE. Quem vai dar mais explicações para a gente a respeito deste caso é o capitão Davi, que está aqui. Capitão, vocês, então, receberam essa informação e foram ao encontro desse suspeito. Boa noite. Boa noite, Douglas. Boa noite a todos que nos assistem. A Polícia Militar tem a honrosa missão de proteger as pessoas, fazer cumprir a lei e combater as facções criminosas. Nesse contexto do cotidiano profissional, surgem ocorrências complexas como essa, em que indivíduos pertencentes a uma facção criminosa, seguindo ali os códigos, rituais e ordens emandados ali dos seus líderes, tentando se insurgir da prisão em flagrante, efetuaram um disparo de arma de fogo contra os policiais. Foi bem no momento em que ele estava ali entregando a droga para o outro suspeito? Sim, no momento que um desses indivíduos, ele entregava ali uma mochila contendo ali substâncias de skunk, maconha, a equipe da Polícia Militar chegou, tentou realizar a abordagem, esse indivíduo saiu em disparada, efetuando o disparo de arma de fogo, foi feito o revide por parte dos nossos militares e esse indivíduo foi socorrido para o UGOL. Inclusive, ele estava com a mochila com 5 quilos de drogas. Sim, ele estava ali de posse de um revólver calibre .38, uma mochila ali com diversas substâncias entorpecentes. É um indivíduo ali que tem toda uma vida dedicada ao crime. Ele possui diversos antecedentes criminais, pelos crimes de homicídio, roubo, associação criminosa. E é reincidente específico no crime de tráfico ilícito de drogas. Na verdade, né, capitão, ele tinha, porque foi confrontar com o pessoal do CPE, que é treinado, bem treinado para isso, e acabou se dando muito mal e acabou sendo morto neste confronto, porque segundo informações, inclusive, do capitão Silvio, ele foi para dentro de uma mata e nessa mata continuou trocando tiros com os militares e acabou se dando muito mal.